Olá, olá. Sou a Adriana, do Redatora de Mel, e hoje vou dar 10 motivos para você ler Onde Cantam os Pássaros, da Evie Wilde. Resumidamente, aqui temos a história de Jake White, uma moça que vive sozinha com o seu cachorro em uma fazenda. Ela se isola de tudo e todos e cria ovelhas. De tempos em tempos, alguma coisa surge e vai arrebatando essas ovelhas. Elas são encontradas aos pedaços, assim. Há uma série de elementos misteriosos, os personagens são misteriosos, incluindo a Jake, que é a narradora do livro. E tem muita história acontecendo ao mesmo tempo, coisas que vêm à tona do passado ou relacionado ao presente, que deixa esse livro muito interessante. Sendo assim, eu resolvi fazer uma lista com 10 motivos para você ler esse livro, que é realmente muito bom. Primeiro motivo, uma autora mulher, representando o time das meninas. Tá parecendo um passo ou repasso isso aqui. Ela é australiana e vive na Inglaterra, assim como sua personagem Jake, aqui do livro. E ela é uma livreira convicta e tem uma livraria no bairro ali de Londres. 2. Eve já esteve em várias listas de nomes importantes da literatura britânica e ela já ganhou o prêmio com seu romance de estreia. Onde Cantam os Pássaros é seu segundo romance, que ganhou o prêmio também. 3. A gente tem bastante coisa de cultura australiana aqui, animais e termos e palavras, legal pra conhecer. 4. Por ser um livro lançado pela Dark Side Books, as pessoas normalmente já tendem a achar que é terror, mas nesse caso não é propriamente terror. Eu até acho que ele caminha um pouco pelo gênero do suspense e tal, mas eu classificaria isso aqui como um grande drama psicológico. Se você gosta de uns livros aí que mexem com a mente, pra quem gosta de confusão na cabeça. 5. Inclusive, não se engane pela capa rosa. Aqui, ó. É um livro que tem sangue, tem palavrão, tem cena forte. Não é um livro tranquilinho. É um livro que te incomoda. 6. Entrando na linguagem, a Evie, ela é bem direta, crua e visceral, literalmente visceral nas descrições até. Ela não poupa detalhe, ela é descritiva, mas sem ser chata. Sabe aquela descrição que pega o pozinho? Ela é rápida. 7. O livro é relativamente curto, então se você quer um livro mais curtinho, mais rápido, mas tem 251 páginas. 8. A parte que mais me atraiu e provavelmente vai te atrair também. A estrutura do livro é diferente. Nos capítulos ímpares, a gente tem um presente linear da Jake, né? As coisas vão acontecendo normalmente. Já nos capítulos pares, nós temos um passado contado regressivamente. Inclusive, eu demorei aqui umas boas páginas para conseguir entender o que estava acontecendo, fiquei confusa. Então, se você quiser ler esse livro de forma linear, você teria que começar pelos capítulos pares de trás para frente e depois ir para os ímpares de frente para trás. O que eu não recomendo, porque o bacana de tudo aqui é descobrir aos poucos, que vira um grande quebra-cabeça. 9. Como temos duas tramas paralelas, temos dois mistérios acontecendo ao mesmo tempo. Os dois clímax, tanto de passado quanto de presente, são revelados só no final do livro. E por último, o final do livro é foda para caralho. Ele é muito interessante, esse final. E talvez você precise voltar algumas páginas pra ver o que tá acontecendo e tal. E é aquilo que, como é narrado em primeira pessoa, se você se apega à personagem, fica muito melhor. Muito. Pensa muito. Eu vi algumas pessoas falando sobre a autora ter deixado um final em aberto. Eu não achei aberto. Pra mim, foi de cara. Mas eu voltei algumas páginas até, li o começo de novo, pra ter certeza se era o que eu tava pensando. Então, se você por acaso ler e quiser conversar, vamos aí, deixa nos comentários. E é isso, espero que vocês tenham gostado dos 10 motivos para ler Onde Cantam os Pássaros. Eu vou deixar aqui nos cards um link da Raquel do Pipoca Musical, que ela fez um vídeo sobre a série Dark Love, da Dark Side Books, que é uma série de livros escrito por mulheres. Ela mostra esse e todos os outros que fazem parte. Se fosse você, eu assistia. Quem gostou, deixa um like. Quem não gostou, deixa um beijo. Não faz o menor sentido, mas é isso aí.